Ai, ai, tá muito frio aqui na minha casa, muito frio, né? Então eu vou usar o fogão a lenha aqui, que tá na hora de fazer uma janta, né? Uma janta aqui é bom. Aí eu plantei couve, né? Plantei tomate, aí lá tá tudo fazendo aqui. Daqui a pouco eu vou fritar aqui um franguinho ao alho, né? Digamos, no fogão a lenha. Deixa eu ver, o que que é isso aqui? Ah, esse aqui é um pão. Ah, um pão. É, um pão. Então vai ter pão de casa. E é isso aí, né? Certo? É coisas aí de Fênix Porta Aberta. Tá bom? Uma boa noite a todos e um forte abraço.